pelos poderes de Grayskull. Motel Papagaio, pra você que quer dar uma fugidinha. Peppa Pig aí, viadável. A Peppa tá de adável. Respeitou, já que... É isso aí. Vou ter que manda, mano. Porra. Tentar de CT, fica na vantagem, porque o M4 não é muito melhor. Caio Killer. Muito pensa, tá? Porque ela cai de longe. Pô, ali tá de marcação tá comigo. Se matar mesmo. De um por um. Porra, olha o amor isso aí. Ô, oh, esse Caio K ali, ó. Que ele aí, ó. Acho que não sei nem, velho. 4, ainda não matei nada, velho. Cadê, mano? Cadê os terror? Não tem terror nessa porra, não? Sai pra fora, mano. Sai do galpão, porra. Sai pra fora, caralho. Sai pra fora do galpão, filha da puta. Não, velho. Que sai pra fora do galpão, mano. Só que de boa. Quer sair pra fora do galpão? Ó, o kill de rifle aí, ó. O cara é tão filho da puta que o cara aperta a gente, deixa sumir. Ô, Caio, chuta essa porra desse Caio kill aí. Qual é a arma agora, mano? Ah, deve ficar todo mundo de AK ou M4A1, depende do lado que você escolher, né? Tranquei na lixeira. Aí, ó, que porra é essa de Aldo aí de Tec-Teco? Tec-Teco Aldo aí, ó. M4, você tem M4 e Teco é AK. Acabou, vem, carioca. Ih, vai te tomar no cu, filha da puta. Expulsa o Aldo, expulsa o Aldo aí. Expulsa aí que ele tá de tec-tec, expulsa aí. Tá de ignorância ainda aí, ó. Expulsa aí, ô terror. Qual é o T? Ixi, eu botei, ó. Abri votação. Pera aí. Abri votação, votaram que não, porra. Vota que sim, pô. Expulsa esse puta, que merda. Aí vai. 4, quero 4. Ah, os caras me expulsam, velho. Expulsa, porra. Vaza então, não quer jogar, vaza, vaza, vai pro outro maluco. Vai pro outro, rala. Vira lá que você tá com a vozinha de menudo aí primeiro, filha da puta. Cala tua boca, seu filho da puta. Cala a boca, cuzão. Respeita a capital aí, jovem. Que é esse Cairo aí, ó? Tá de alta. Ah, mano, bota esse cara aí, velho. Pô, esse Cairo tá de porra, de tec-tec. Tá de alta aí, ó. De 20 tec-tec que eu vou te matar de M4, cuzão de tec-tec. Isso aí que é arma que é de pro, né? Tec-tec, né? Vai lá pros pro e fala que tu joga de tec-tec pra tu ver o que vai acontecer. Seu cuzão. O nego vai te chamar de otário. Eu te mato de M4, tu de tec-tec. Quer apostar que eu te mato de M4? De tec-tec. Eu matei ele, já. Vai transar. Pegou 12. Infelizmente eu não posso. Minha esposa já tá grávida já. É só AK e M4A1, porra. Queria a porra do computador aqui. Esse computador daqui do dessa área aqui, ó. Pô, você dá uma saideada, você vê ali, mano. Que AWP, o caralho. Tô de AK, meu filho. Caralho, sandália tá de AW e AK? Que porra é essa? Se a AK virou AW? Sai pra fora, aqui, irmão. Tem que levar nessa porra, não? CT? Pô, ali é muito malvada, ela me mata sem perdão. Não tô vendo nenhum terror. Eu vou sair pra fora agora. Vou me render. Sair pra fora, sair pra dentro é foda, né? Como é que tu vai sair pra dentro? Tá matando, o cara me matou, velho. Os caras estão dentro do galpão lá. Ah, o cara tá de cara. Vem pra dentro do galpão. Por que esse Cairo tá atrapalhando o jogo, porra? Vem pra dentro do galpão, troca. Dentro do galpão. Kika o Cairo aí, CT. Kika o Cairo aí, ó. Filho com o Cairo, CT. Tá aí. Então, kika a porra do
lado aí, então quica a porra do lado aí também, desse lado aí. Nossa, não, não é que caiu não, bora. É outro, porra. Ó, fica o lado aí do ferro, fica o lado do ferro aí, fica aí. Você me ama, né? Já tá uma votação em andamento, porque já. Você não sabe jogar, mano. Porque você não sabe brincar. Tá todo mundo no M4, você quer jogar com essa arma de noob. A pior arma do jogo de noob você quer jogar. Você quer bravo com essa merda aí. Aê! Aê! Pronto, o lado foi embora. Agora. Isso, o lado foi embora, o que essa porra desencarna aí hoje? Eita, porra. Só a K e M4. Quer jogar de tec-tec, tá ficando com essa arma de brabo. Arma de medo, caralho. Tem que chegar no morro de mansinho, né? Assim, é, pô. Todo mundo brincando, o cara quer chegar esculachando, pô. É, o cara quer esculachar, se ele pegasse no round de faca, então, ele tava fudido no round de faca, hein. É. Amigo é só cangaceiro, pô. Ai, minhas costas. Tá faltando uma faca aí pra ele dar humildade, né? Só cai de ré. É, a faca de nuvem. Pra entrar humildade de nuvem. Na primeira eu vou dar um tiro na cabeça do próximo setor. Round, faca. Uhum. Faca tem que ser um round de arma e um round de faca. Pra resetar. Que isso? Parece que tá engasgado. Vou matar você, Deus. Vem, porra. Pode vir, porra. Vem geral. Eu tô indo já. Se ele matar no caminho, tudo bem. Mas já cheguei. Mata pra caralho, rapaz. Mataram aqui, mata pra... os alemão. Mata pra caralho. Aí, deram sorte de AK atrás. Redshota. Redshota. Então segura esse boleto aqui. Aí. Esse boleto bancário aí do pai que segura. Ah, te mataram. Ui, só injeção na cabeça. Eita caralho, mataram no alto agora. Caralho, o time chegou aqui, velho. É só injeção na cabeça. Ui! Injeção na cabeça, velho. Bora levei ali. Levei ali comigo agora, hein. É só injeção na cabeça. Aí, é só injeção. O amigo só dá injeção, é doutor Matheus. Aplica. Gestão de graça, gestão de teste de graça. Só pagar a munição. O outro quer me pegar meu canto ali, ó. Esse quer me roubar meu cantinho. Esse é foda, tu dominou meu cantinho, né, E.T. Achando que ali vai ser o bom. E.T. quer dominar o bonde, meu filho. E.T. é o... porra, é o chefe. E.T. é o chefe, porra. O cara tá de 12, mano. É o Caio, velho. Que o Caio aí, na moral, velho. Na moral. É o Caio. Caio. Cairon. Cairon. Caio. É o Caio. E o Cairon que foi. Sacanagem, que sou o cara errado. É esse Caio, o filho ou o outro? O Caio também, se foda. Expulsa todo mundo nessa porra e quem entra de novo. Esse porra de Caio Killer do caralho vai morrer. Que louco, mano. Você tava aqui em cima, velho. Nem vi de onde veio esse tiro, hein? É só injeção na cabeça, mano. Parou. Eita caralho, me fumou isso aí. Opa, não vai ficar esquenta de novo, não. Ah, que é isso. Tá de AW aí, mano. Quem? De AK, mano, AK. AK, porra. Aonde eu? Sai do meu canto. Sai do meu canto. Sai do meu canto, E.T. Tô em cima do cone, meu Deus. Quem matou mais aí? Ó, quem foi papai? Papai é só injeção, parceiro. Botou a cabecinha. É só injeção. Amém, seu filho da puta!